Sou bióloga, conselheira do CRBio 01 e gostaria de falar com vocês sobre a consulta pública 912 de 2020 da Anvisa. Esta consulta pública foi disponibilizada no site da Anvisa para que todos possam dar sugestões ao novo texto que substituirá a RDC 302 e que regulamentará as atividades na área de análises clínicas. Como contribuição, o sistema CRBio elaborou um documento com sugestões a esse novo texto e apontou os aspectos positivos e negativos desta proposta. Esse documento ele pode ser consultado no site do CFBio. Além disso, é importante que todos os biólogos que trabalham na área estejam a par desta consulta pública e façam suas contribuições.